Oi, gente! Hoje eu vim falar pra vocês de uma coisa que eu inventei de fazer e que me deu o maior trabalho, né? E aí eu resolvi contar pra vocês porque às vezes a gente precisa ser bem persistente. Todo ano, quando eu vou pra Mega Artesanal, eu gosto de levar qualquer brindezinho pra dar pras amigas que eu vou encontrando lá. Então eu escolho algo que seja viável financeiramente, porque eu gosto de levar bastante e que fique bem legal. O ano em 2000 e até em 2015, em 2013, eu levei umas cadernetinhas feitas pela Lapome e distribuí lá e dei para os amigos. Acho que na época eu mandei fazer 100 cadernetinhas. Ano passado eu levei coração de feltro, também foi feito pela Lapome. E esse ano eu resolvi ir pra Mega já assim, em cima da hora, não dava tempo de encomendar nada lá na Lapome. Eu falei, eu mesma vou fazer. E tava sem saber o que é que eu ia fazer. Aí eu ganhei da Marion, como eu mostrei no outro vídeo, esse coraçãozinho aqui com pregador. Quando eu vi isso, eu falei, putz, vai ser isso, né? Vai ser isso que eu vou levar pra Mega. Vou fazer uns corações de MDF. Vou botar o pregador, boto um imãzinho aqui e dou pra colocar na geladeira. Só que aconteceu, depois eu me toquei que com esse pregador iria fazer volume. Aí eu desisti do pregador, resolvi fazer um chaveiro. E aí começou a minha maratona disso. Primeiro, Evinha conseguiu para mim uma pessoa que cortasse todos os corações de MDF. Eu cortei, mandei cortar 200 corações e fiquei torcendo para não atrasar no correio. Mas o rapaz foi super eficiente, super rápido, postou e chegou aqui essa semana. E quando chegou, eu disse assim: bem, agora vamos decidir como é que a gente vai. Como é que a gente não? Como é que eu vou fazer esses corações? E aí, eu fiz um coração de teste para saber se eu ia gostar, tá? E também para escolher. Primeiro, eu fiz esse coração, aí coloquei esse tecido. E coloquei a marca da Divitai atrás. E eu falei, pronto, vai ser assim, perfeito esse de coração. Só que eu não quero essa estampa. Vou botar o óculos que eu enxergo melhor. Só que eu não quero essa estampa porque eu vou desperdiçar muito tecido, já que essa estampa era bem espalhada no tecido. Eu vou comprar um tecido para fazer. E eu fiquei em dúvida entre esse coração e este coração. E este coração, com palavras otimistas, saúde, persistência, não sei o quê. Mas depois eu decidi por esse pela praticidade, porque esse eu ia ter que imprimir, impermeabilizar, colar, ia dar mais trabalho. Aí eu optei por tecido. Aí saí daqui, fui para Salvador comprar o tecido. E aí, gente, eu errei na hora de comprar o tecido. Quando eu cheguei aqui, que eu comecei a fazer, eu fiz este. Esse foi um dos tecidos que eu comprei. E esse tecido ele desfia. Aí eu tive que passar termolina nele todo. Mas mesmo passando a termolina, eu não gostei do acabamento. Não consegui dar um acabamento que ficasse bem legal. Esse até ficou mais ou menos, mas eu fiz uns 4 ou 5 e não ficou legal. Aí eu pensei, ter que pegar, passar termolina em tudo, esperar secar, colocar o coração. Primeiro eu ia colar, depois passar a termolina, depois aparar com estilete. E mesmo assim, às vezes teve lugares que a termolina não pegou direito, ó. Já deu uma desfiadinha, aí, gente, começou minha chateação. Eu fiquei fazendo 1.000 testes, não, e deixando todo mundo perto de mim meio louco, né? Porque o tecido descartei. Comprei um monte de tecido, 3 padrões diferentes, não gostei. Aí eu fiz esse de tecido. Aí eu resolvi fazer esse de papel, papel scrap.
Muito fofinho, fui, comprei papel, aí ia fazer frente assim, verso assim. Mas esse papel, por ser grosso, ele não gostei. Ele, esse papel aqui, ele tem, ó, duas. Ele é meio duas camadas, dá pra ver? Ele tem duas camadas. Ele não aderiu direito. É muito ruim para recortar, porque eu gosto de colar primeiro e recortar depois. É, eu tentei cortar uns, deixar já cortado e já colocar no lugar, não dava certo, nunca ficava muito certinho, porque eu ia ter que riscar o coração e cortar e botar aqui um por um. Se eu fizesse em série, um ou outro podia ficar diferente. Na hora que eu fui lixar, cortar, ainda arrancou um pedaço, aí eu, este não vai dar certo, descartei. Eu falei, e se eu fizer em papel contact? Acho que vai ficar melhor. Aí forrei esse com papel contact. Muito fácil de forrar, de aparar, de tudo. Mas não sei, não bateu assim na minha cabeça e o papel contact. Apesar de que eu amo esse papel contact, mas achei que não ficou uma coisinha do jeito que eu queria. Então, descartei o de papel contact. Aí fiquei brincando, falei, ela sabe do que mais? Eu vou passar só um gel envelhecedor e vou botar a correntinha e vai ser assim. Mas aí eu não gostei, porque como foi cortado a laser, se o escurecimento fosse uniforme, tudo bem, mas um lado ficava manchado, o outro lado ficava liso, aí eu não vou fazer com gel envelhecedor. E com isso eu já tinha quatro ideias descartadas. Aí eu peguei uma com gel envelhecedor e fiz um pontilhadozinho, mas também achei tão sem graça. Eu falei também não. Isso foi quinta-feira que eu passei o dia e a noite praticamente fazendo isso. Aí eu falei, poxa, e se eu fizesse um com textura? E até sumiu. Ah, e se eu fizesse um com textura? Aí eu fiz esse com textura, que eu até gostei. Mas quando eu comecei a passar a textura no estêncil, o estêncil sujava. Então eu teria que limpar o estêncil a cada coração. Eu falei, inviável. São 200 corações, não dava para fazer isso. Mais um descartado. Aí eu falei, e se eu fizer sem textura? Se eu fizer assim, pinto e depois bato o estêncil e depois dou só um acabamentozinho de alguma coisa, mas aí também não gostei. Oi, fiz esse estêncil que eu achei que era o que melhor se encaixava, não gostei. E nisso, gente, ó, a pilha vai subindo de ideias descartadas, né? Aí eu falei, vou fazer uma pinturazinha assim, à la Verônica Kremer, uma pátina assim meio maluca, que eu até achei legal, mas também não deu plim, sabe? Assim, ah, pronto, é isso que eu vou fazer. Fiz, mas fiquei em dúvida. Tirei foto de uns quatro, coloquei no meu Facebook, no meu Instagram e pedi opinião. E aí, choveu de opinião, muita opinião bacana. Obrigada para todos vocês que opinaram. Mas a minha questão era, eu queria algo que fosse prático, rápido, que ficasse fofinho e que não fosse muito trabalhoso, porque como eu me conheço, se eu tivesse que fazer 200 coisas trabalhosas no 20º, eu pegaria tudo, jogaria no lixo e ia desistir. Então adorei as ideias. Gente, teve gente que eu vi que foi pesquisar, pegou as imagens, mostrou pra mim. E aí eu resolvi ir dormir. Eu falei, ah, vou dormir, amanhã eu penso nisso. Isso foi na quinta. Na sexta, na quinta à noite, eu resolvi ficar zapeando lá, né, pelo YouTube para ver se eu achava alguma coisa. Aí eu vi lá um papo de uma falsa prata boliviana, alguma coisa assim, feita com papel alumínio. Eu falei, de repente vai ficar legal.
Aí tentei fazer, ficou isso. Não, isso aqui era pra ser uma flor, mas não ficou legal. Quando eu acordei, eu fui direto fazer isso. Que eu acho que isso deve ficar bem bacana, mas pra uma coisa maior. Pra esse coração, que ele tem 7 centímetros, não funcionou. E eu tinha feito 2 assim, ó, que eu até usei na minha capa do Facebook, né? Quem quiser ver, tá lá, que eu fiz assim por causa do Dia dos Namorados. Mas eu não queria só pintado assim, aí pensei que poderia usar com giz aqui em cima, mas eu não achei a tinta lousa preta e também o espaço é pequeno para escrever. E o que é que aconteceu? Eu de repente tinha uma pilha de testes e nada me agradava. Teve uma hora que eu fiquei assim, ó, fazendo bico, sentada lá na minha mesa. Eu falei, que droga, o que é que eu vou fazer? Karen Melo, olha, coitada de Karen, ela é minha professora de arte. Eu deixei ela maluca, ela me dava 1000 ideias e eu rejeitava todas. E tudo que eu fazia mostrando pra ela. E ela toda fofinha, na maior paciência, no WhatsApp, me aturando nas minhas loucuras. Até minha aula com ela eu desmarquei, porque tava com esses corações na cabeça. E aí, de repente, eu pensei, eu tenho um papel de presente que é muito fofo. Eu vou testar com esse papel de presente. Corri, peguei o papel e colei. Essa luz está me atrapalhando. Ok. Esse papel, ele tem... É um papel muito fofo, que ele tem várias opções. Por exemplo, vou mostrar tudo do papel. Ele tem esta flor. Que luz chata. Esta flor. Ele tem esta flor. Ele tem este passarinho fofo. Ele tem esta flor. Este desenho, isso aqui que Aquiles me falou, acho que é eu faço, I do, alguma coisa assim. Tem coração, tem noivinhos fofinhos, tem mais noivinho, mas aqui separado, tem mais passarinho. Gente, e aí, quando eu colei esse papel, que é um papel que eu vou contar pra vocês por que eu tenho esse papel. Uma vez, quando eu fui comprar papel pra colocar na parede no meu quarto, quem me acompanha há muito tempo vai lembrar que eu fiz uma faixa de papel de presente. Eu achei esse papel tão fofo, acho que isso tem uns 4 anos. E eu comprei um monte, acho que uns 20 rolinhos. Ele é um papel bem encorpado. Ele já tem um acabamentozinho, não é, a textura dele não é puramente papel. E aí, Aquiles até pergunta assim, pra que você vai comprar um monte de papel disso? Eu digo, Aquiles, porque eu achei esse papel tão fofo, que se algum dia eu quiser, provavelmente eu não vou achar mais. E aí, comprei e guardei. E aí, quando eu fiz, o papel é fácil, eu lixo com, tiro com lixa de unha, pronto, achei perfeito. Fiz os 200, não, né, porque eu já tinha gastado uns 10 ou 15 de teste. Fiz todos, colei, tá tudo aqui em cima, deixa eu ver se dá pra mostrar pra vocês. Ai, tá tudo aqui, feito só de um lado. E aí, eu fiz um pra mostrar. Olha que fofura que ficou. Essa correntinha, eu comprei ela de metro e comprei o fechozinho. E aí tô toda feliz, gente, com esse coraçãozinho que eu vou levar pra Mega Artesanal pra dar pras pessoas que eu for encontrando. Vai ser esse coraçãozinho assim. Eu vou botar num saquinho com o cartãozinho do Espalhe Amor por aí. E tô até pensando em amarrar uma fitinha do Senhor do Bonfim aqui, né? Depois que eu tiver com tudo pronto, eu vou mostrar. Mas ele ficou super fofinho, ficou bem acabadinho. Ó,
Escolhi esse que tem Forever Love, que é o quê? Amor para sempre, né? E aqui atrás, ele é frente e verso. Eu já fiz 50%. E, na verdade, eu quis gravar isso aqui para vocês, para servir de lição, porque quando a gente quer realmente fazer uma coisa, a gente tem que se virar, e se a ideia não vem na hora certa, vai chegar uma hora que a ideia chega e a gente consegue resolver tudo. Olha quantos testes eu fiz: 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15. Foi 15, fora os que eu arranquei o tecido, que eu tinha colocado e não deu certo. E falando em colar, eu usei essa gel base para decoupage da True Colors. Gente, eu amei. Ele não passa com papel, quer dizer, não mancha. Ele tem uma secagem relativamente rápido. Ficou muito bom, ficou super bem coladinho. Amei, amei, amei. Super recomendo. E você acha lá na Love em Tintas, www.loveintintas.com.br. Corra, porque tem pouquíssimas unidades. Então, quem for na Mega, a gente se encontra lá. Quem for no nosso encontrinho, que eu vou divulgar no meu blog, não sei que dia eu vou botar esse vídeo no ar, então provavelmente eu já tenha divulgado. Se eu já divulguei, eu vou colocar o link aí embaixo. E se eu não divulguei ainda, eu vou divulgar em breve. Vai ganhar um coraçãozinho feito por mim, que é também da campanha Espalhe Amor. Então, quando você for fazer uma coisa que a ideia não vier imediato, insista, persista e pense muito nisso, que a ideia vai chegar e tudo vai dar certo, tá bom? Então, clique aí embaixo em gostei. Se quiser, divulgue nas suas redes sociais, inscreva-se no canal. Beijo, beijo, beijo. Tchau!